Mais de 10 mil pessoas foram retiradas de suas casas na ilha de Luzon, no norte das Filipinas, por causa da passagem do tufão Yutu nesta terça-feira. De acordo com o Centro Nacional de Redução de Desastres na região de Cagayan, onde fica a província de Isabela e por onde o Yutu entrou nesta manhã, 7.400 pessoas tiveram que deixar suas casas e procurar um dos 31 abrigos disponíveis. O Yutu tem ventos constantes de 205 km por hora e sequências de 245, quase o mesmo nível do tufão Mangkhut. O tufão, que nas Filipinas se chama Rosita, perdeu força no caminho para o Mar da China, depois de castigar as províncias de Isabela, Benguet e La Union, ao norte de Luzon. Os meteorologistas acreditam que o tufão vai deixar o território filipino nas próximas horas. De acordo com a imprensa local, Isabela ficou parcialmente isolada após a queda de uma ponte que dá acesso a vários bairros. Além disso, 30 voos foram cancelados e o transporte marítimo em toda a ilha de Luzon foi suspenso. As regiões atingidas pelo Yutu são as mesmas que em meados de setembro sofreram com o tufão Mangkhut, o mais poderoso dessa temporada, quando fortes chuvas provocaram deslizamentos de terra e deixaram cerca de 100 mortos e desaparecidos.